Como é absurdo esse tratamento precoce contra a Covid. Se há um roteiro correto para o tratamento precoce, capaz de vencer a pandemia e prevenir contra a Covid, tem que ter pelo menos três elementos fundamentais. Vacinação para todas as pessoas que podem ser vacinadas. Uso e higienização continuados com álcool em gel. Distanciamento social e, para que esses três procedimentos tornem-se possíveis, precisamos ter o auxílio emergencial de pelo menos R$ 600 para todas as pessoas enquanto durar a pandemia. Precisamos do apoio financeiro para os pequenos negócios, sejam rurais, sejam urbanos, enquanto durar a pandemia. Essa contrapartida, em contrapartida enganosa, infelizmente corroborada por autoridades do Executivo, do Legislativo, do Judiciário e especialmente do Ministério Público Federal. Há setores do Ministério Público que ameaçam de providências judiciais para os governos que não adotarem o que eles chamam de tratamento precoce, como se fossem técnicos da área médica. Como o Ministério Público, exigindo cumprimento de determinadas medidas que são chamadas de preventivas e que, na verdade, se sabe que não são? Não considero que esses poderes, o Legislativo, o Executivo, o Judiciário e o Ministério Público, como instituição, sejam os problemas, mas são personagens que determinam o uso do kit tratamento precoce. Muitas vezes falando em seus nomes, representantes desses setores fazem o receituário indevido. Como membros efetivos dessas instituições, há divulgadores que exigem a aplicação desses medicamentos. Em especial, há setores técnicos que deveriam adotar procedimentos com base em postura científica. E eu me refiro especialmente ao Ministério Público. Entretanto, defendem o tal kit montado pelo governo federal. Os tratamentos com o Coquetel, do kit COVID, é composto por dois antibióticos, um vermífugo e remédio que serve para defender contra a malária. Na maioria das vezes, quem recomenda são pessoas sem formação técnica para prescrever o uso de medicamentos, praticando medicina sem competência, prática indevida da profissão. Pior é que o kit COVID tem sido aconselhado para todos os níveis de prevenção, desde adultos infectados até todas as idades. Ao contrário, há profissionais intensivistas, aqueles que atuam nas UTIs, afirmando que grande parte dos óbitos acontecem com pessoas que adotaram tais procedimentos. O uso desses medicamentos recomendados pelo kit. Isso quando não há o agravamento com doenças e efeitos colaterais e até mesmo óbitos resultantes desses usos medicamentosos. A doença em formato de pandemia gera muitas inseguranças, gera dúvidas e medos nas pessoas que estão contaminadas e nos seus familiares. Essa insegurança, com enorme sofrimento mental, leva as pessoas a se curvarem à recomendação e uso desse kit. Trata-se da fragilidade de quem está doente e nas mãos de quem se espera a adoção de medidas corretas. Ao invés de adotar providências que sejam compatíveis sob o ponto de vista dos cientistas, o governo federal preferiu usar essa política de aplicação dos kits, ao invés de comprar vacinas, pagou e mandou fabricar cloroquinas,
usou laboratórios das Forças Armadas para produzir cloroquina. Haveria de se adotar testagem, de utilizar as equipes de saúde das famílias para acompanhar os contaminados e as pessoas com as quais tiveram contato. Procedimento que permitiria o isolamento e o distanciamento social. A instalação da CPI da pandemia deveria ocorrer nesta semana, no âmbito do Senado Federal, colocando luzes sobre a política negacionista adotada pelo governo federal. Daí o desespero do governo federal e seus apoiadores para a escolha de presidente, vice-presidente da CPI e presidente que irá indicar o relator nesse processo que ocorrerá no parlamento. Para a glória dos governistas, a sessão de eleição dos cargos, a direção da CPI, foi transferida para a próxima semana. Com essa manobra, o que se pretende é sangrar o nome de Renan Calheiros, que neste momento está pactuado com a maioria dos membros da CPI para ser seu relator. Uma CPI que foi proposta para verificar o que cabe diretamente ao Senado, ou seja, analisar os procedimentos do governo federal. Foi ampliada para verificar o que foi feito com os recursos repassados do governo federal para os estados e os municípios. E é evidente que essa apuração também deve ficar por conta dos tribunais de contas, dos estados, que verificam as aplicações de recursos dos governos municipais. Isso tem tudo uma importância, não há dúvida que tem importância. Mas bastaria, neste momento, que poderia ficar sob a responsabilidade dos tribunais de contas, das assembleias legislativas, das câmaras municipais, com compromissos do Ministério Público. A ampliação dos pontos a serem fiscalizados pela CPI serviu para gerar um imbróglio processual e dificuldades nas apurações, estendendo em muito seus objetivos. Trata-se de manobra em vista dos medos do governo Bolsonaro para a apuração dos seus desvios, não apenas financeiros, mas da ação de impedir que se fizesse um verdadeiro controle para reter a evolução das contaminações e dos óbitos. Neste momento, é exatamente isso que está em verificação. A quem cabe a responsabilidade pela falta de controle da pandemia e todas as suas consequências? O que fez com que não haja uma coordenação geral, federal, para planejar e executar os controles necessários? A quem cabe as responsabilidades por tanta negligência? E quanto sofrimento praticado contra a população brasileira? A quem cabem essas responsabilidades? Mais do que procurar responsáveis, espera-se dessa CPI que traga luzes para os procedimentos que não foram adotados e quais são efetivamente implantados a partir de agora. Quais são os que serão implantados a partir de agora? O que fazer para controlar a pandemia? Reduzir os números de contaminados e de óbitos. O Brasil não pode continuar sendo visto como centro mundial da irradiação da doença, depois de se tornar um país respeitado como a sexta economia do mundo, com redução da pobreza e sair do mapa da fome, cartografado pela ONU. O Brasil se tornou no território que gera medo para as populações do mundo. Brasileiros passaram a ser impedidos em viajar para muitos países que suspenderam os voos daqui procedentes. O Brasil não merece isso. Temos que sair desse estigma que só foi possível gravar em nosso país, mediante um governo fracassado e sem perspectivas para nossa população. Na concepção do economista Paulo Nogueira Batista, o governo Bolsonaro está nas cordas. É uma linguagem das lutas de boxe. Então é hora de ir na sua jugular. Para derrotar esse governo antipopular,
É indispensável que as forças políticas das esquerdas no Congresso Nacional decidam o assunto pela CPI da pandemia, com determinação e arrojo, obedecendo os princípios éticos que fazem com que possamos construir uma democracia popular no Brasil. Pela luta e em favor da Revolução Popular, até a próxima semana, meus amigos, e muito obrigado pela atenção. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.